Olá, queridos irmãos, bem-vindos ao devocional da Organização Mulher Cristã em Missão da Primeira Igreja Batista de Manaus. Hoje nós teremos o privilégio de ouvir a nossa querida irmã Mara Patriani, que abordará o tema Gerações Integradas. Oremos, irmãs. Senhor Deus, nós te agradecemos por mais um dia de vida na tua presença. Te agradecemos porque estamos hoje aqui reunidas para ouvir da tua palavra. Mesmo à distância, estamos em comunhão contigo e com as nossas amadas irmãs, Senhor. Senhor, nós te rogamos que logo nós possamos estar juntas, se reunindo em comunhão, realizando a tua obra, Senhor. Senhor, nós queremos agora te rogar pelos enfermos da nossa igreja, são tantas pessoas que estão carecendo do teu cuidado, meu Deus. Senhor, nós queremos te rogar pela irmã Diana, que tu estejas recuperando a sua saúde, a irmã Delcimar também o seu tratamento, a irmã Edna, a irmã Lourdinha também que está enferma e tantas outras aqui que nós podemos citar, Senhor, que carecem do teu cuidado. A Renata, filha da irmã Lílias, todos que estão em tratamento de saúde, Senhor, nós te rogamos que tu estejas derramando bênção sobre a vida delas, cuidando do tratamento, providenciando a medicação correta, o tratamento correto, para que elas tenham melhora, Senhor, na sua saúde, e logo possam estar em comunhão conosco na nossa igreja, Senhor. Senhor, nós te rogamos pela escolha das novas lideranças para 2022, que tu estejas falando ao coração daqueles que devem assumir o cargo e que todos tenham compromisso contigo, Senhor, com a tua obra, com a tua igreja, Senhor. Fica também com as nossas congregações, cuidando de tudo e que elas possam ter um bom crescimento em ti, espiritual, Senhor, e cuida das lideranças, Senhor. Fica com os nossos pastores, com os nossos líderes, para que a nossa igreja possa crescer, Senhor, em ti, que o teu Espírito Santo esteja com cada um de nós, Senhor. Senhor, fica conosco nesse dia, falando aos nossos corações através do ensino da tua palavra, meu Deus. E fica com cada irmã da MCM, Senhor, em suas necessidades, em suas aflições, cuida de cada uma delas, Senhor. É o que nós te rogamos em nome de Jesus. Amém.
que alegria, irmãs, estar aqui mais uma vez para trazer mais um estudo da nossa revista MCM, que tem sempre abordado temas interessantes para nos edificar. O tema de hoje aborda sobre as gerações integradas. Sabemos que desde que tudo começou, desde a origem, a criação de Deus, seu povo tem vivido e escrito uma linda história. Vemos no Velho Testamento que os pais transmitem aos filhos todo o conhecimento adquirido através da forma oral. Era a maneira tradicional de passar conhecimento para gerações futuras. Também passavam os hábitos culturais e principalmente a fé e a prática no Deus único, real e verdadeiro. A casa era o centro de ensino e educação. Hoje, muito do que sabemos e cremos é graças à transferência de fatos, mandamentos e revelações do passado que foram narrados de uma geração a outra, tudo por meio da oralidade. Vamos imaginar Abraão e Sara segurando Isaac no colo, contando histórias como, por exemplo, da criação do mundo, depois de Noé e sua arca. Imaginemos também Moisés e Zípora ensinando a Gerson e Eliezer sobre o valor do perdão em família ao se lembrarem da saga de José do Egito e seus irmãos. Acho que as crianças nem piscavam os olhos. As crianças, adolescentes e jovens, ouvindo e aprendendo com os idosos e mais tarde transmitindo o que ouviram e aprenderam. Isso nos remete ao Salmo 145:4, quando o salmista relata: uma geração contará a outra tuas obras e anunciará os teus atos poderosos. Lemos também em Deuteronômio 6:4-9 sobre essa prática. Neles estão algumas leis, mandamentos, tradições que eram transmitidos para benefício de uma nova geração. Gostaria de atentar que esses versículos são conhecidos como Shema, que é a palavra hebraica para ouça, e se transformou na confissão de fé judaica. Vamos então à leitura. Ouça, ó Israel, o Senhor, o nosso Deus, é o único Senhor. Ame o Senhor Deus, de todo o seu coração, de toda a sua alma, de todas as suas forças. Que todas essas palavras que lhe ordeno estejam em seu coração. Ensine-as com persistência a seus filhos. Converse sobre elas quando estiver sentado em casa, quando estiver andando pelo caminho, quando se deitar e quando se levantar. Amarre-as como um sinal nos braços e prenda-as na testa. Escreva-as nos batentes das portas de sua casa e em seus portões. É incrível ver como esses ensinamentos podem ser perfeitamente adaptados e aplicados a nós hoje e também ser praticado por nós, cristãos evangélicos. O tempo passou e parece que essa tradição foi aos poucos se perdendo. Na nossa cultura ocidental, infelizmente, as pessoas mais idosas nem sempre são valorizadas. Por vezes, são vistas como ultrapassadas, desatualizadas e sem nada para acrescentar aos mais novos. Pode parecer chocante, mas uma terceira idade cheia de vida, experiências e conselhos acaba sendo descartada e abandonada em sua própria casa ou nos asilos. Muito se esquece que se hoje chegamos até aqui, é porque houve pessoas antes de nós que abriram caminhos para trilharmos. Cada geração que surge é a prova de que a humanidade evoluiu e se desenvolveu. Nenhuma geração é melhor que a outra. Compreender isso é honrar e respeitar a história de nossos antepassados, que nos deixaram legados importantes. Por que os mais novos não buscam aprender com os mais velhos? Por que a intolerância? Qual o motivo desse distanciamento? Orgulho? Autossuficiência? Desprezo? Os jovens sempre foram apontados como rebeldes, questionadores por natureza. Sempre buscam mudar de comportamento em relação às gerações anteriores. Há muito de positivo nisso, porém, sem nunca esquecer ou não valorizar os que abriram caminhos antes deles. Trocar uma ideia com os mais experientes só vai trazer benefício para as novas mudanças. Porém, se existe perda ou ausência de conexão entre os menos experientes com os mais experientes, acontece também o inverso. Muitos jovens se sentem da mesma maneira, esquecidos pelos idosos, como se aos poucos anos de vida não tivessem muito a contribuir. Se os menos vividos precisam aprender com os mais vividos, o inverso é igualmente proporcional. Os idosos precisam compreender que nem sempre os cabelos brancos são sinal de razão, de suficiência e sabedoria. Em muitas situações, os jovens podem ser mais preparados do que os mais velhos. É preciso ouvi-los também. Mesmo assim, sabemos que existem muitos conflitos de gerações. Isso é um fato. Entre pais e filhos,
avós e netos, patrões e empregados, e acreditem, pastores e ovelhas, ainda mais nesse tempo de tantas polarizações. Esse embate às vezes é velado, outras vezes é público e afeta o ambiente de qualquer organização. Como resolver essas questões? Quem está com a razão, afinal? Jovens e idosos são incompatíveis ou podem fazer parte de uma mesma equipe? Há como uma geração influenciar positivamente a outra, deixando de lado a competitividade? É possível uma parceria saudável e eficaz entre esses dois grupos etários? Creio que é justamente no ambiente eclesiástico, em nossas igrejas, que esse exercício precisa ser praticado, pois servirá, sem dúvida, de exemplo e laboratório para o mundo. E se pudéssemos pensar em novas formas de unir as gerações e buscássemos essa prática? Que tal promover na igreja uma tarde agradável em que adolescentes, jovens e crianças ouvissem histórias e conselhos dos idosos de uma forma descontraída e com todo o protocolo de segurança, claro. Os idosos, por outro lado, podem passar uma tarde aprendendo com as crianças, adolescentes e jovens, por exemplo, a usar computador, celular, baixar aplicativos importantes, se cadastrar nas redes sociais. Com certeza eles iam gostar muito, mas é preciso ter paciência com eles. É muito gratificante ver a alegria quando eles conseguem aprender. Sempre que posso, ensino algumas coisas para minha sogra, como, por exemplo, printar, enviar fotos para Instagram e Facebook, cortar e melhorar a foto, dicas simples que acabam aprendendo, ela aprende facilmente. Às vezes, preciso pedir ajuda aos meus filhos com alguma coisa mais complexa que preciso aprender. E já logo falo, peraí, deixa eu pegar a caneta e o bloco para anotar. É válido anotar, porém, como eles falam, tem que praticar, mãe! Agora até me lembrei dos acampamentos da família na PIB, que aconteciam antes da pandemia, bons tempos. Poxa, como era prazeroso participar das brincadeiras, reuniões, esportes, banho no igarapé com jovens, adolescentes, crianças, adultos, idosos, tudo junto e misturado. Era muito bom e positivo. As crianças, os adolescentes e jovens podem sugerir algumas mudanças e adaptações nas programações das atividades dos idosos, sim, e vice-versa, bem como ouvir as demandas dos mais velhos, e vice-versa. As duas gerações podem realizar em conjunto serviços de apoio, por exemplo, à comunidade, a outras igrejas, congregações. Algumas músicas mais antigas podem ser tocadas e cantadas com arranjos mais modernos. Alguns ritos ou procedimentos adotados da mesma maneira há anos podem ser adaptados ou substituídos para atrair mais pessoas. Por que não? Algumas formas de comunicar o evangelho utilizadas no passado não se encaixam mais nessa época. O mundo evoluiu bastante, precisamos acompanhar algumas mudanças, sem renunciar, claro, aos princípios e valores bíblicos. Não é bom confundir tradição, que é entregar, transferir, passar adiante, com tradicionalismo, sistema filosófico ou político, também conhecido como conservadorismo clássico ou tradicional. Nada pode ser mudado. Há uma conhecida frase atribuída a Jaroslav Pelikan, autor de mais de 30 livros nas áreas de história do cristianismo e teologia cristã. Diz o seguinte: tradição é a fé viva dos que já morreram. Tradicionalismo é a fé morta dos que ainda vivem. Pense nisso. Por que sustentar algo que não faz mais sentido? Em contrapartida, essa atual geração precisa de boas referências e bom conteúdo. Tudo é muito fluido, temporário e passageiro. Estamos vivendo a era da chamada modernidade líquida, como preconizou o sociólogo polonês Zygmunt Bauman. Ele faleceu em janeiro de 2017, aos 91 anos. E ele dizia assim: na sociedade contemporânea emerge o individualismo, a fluidez, a efemeridade das relações. Vivemos em tempos líquidos, nada foi feito para durar. Temos acesso a tudo o que queremos e, ao mesmo tempo, as coisas estão se tornando rapidamente obsoletas e desprezadas. Segundo Bauman, o século passado foi fundamental para que ocorresse a transição da sociedade de produção para a sociedade de consumo. Com isso, o ter se tornou mais importante que o ser. Passamos a ter inúmeras possibilidades de escolha e nossa identidade se transformou a partir da satisfação do prazer pelo consumo. O problema não é consumir, mas o desejo insaciável de continuar consumindo, diz Bauman. Interessante é que, associado ao verbo consumir, está outro,
descartar. A geração que aprendeu a consertar e a não jogar fora precisa ensinar a outra a arte de permanecer, perseverar, persistir, perdurar. Uma geração rasa profundidade da corrida da vida para se construir relações saudáveis e evitar o conflito de gerações. O bastão precisa ser passado da maneira certa, no momento certo e para a pessoa certa. Experimente essas sugestões e compartilhe os testemunhos que por certo virão. Garanto que os jovens se encherão de orgulho, vão melhorar a autoestima e serão mais felizes. Os idosos agradecerão o bem-estar físico e emocional adquirido, uma longevidade ainda mais saudável e produtiva. Enfim, todos se alegrarão. E para finalizar, gostaria de indicar um filme para assistirem, caso ainda não tenham visto, mas se viu, veja de novo, eu já assisti duas vezes. Um Senhor Estagiário, 2015, ele foi protagonizado por Robert De Niro e Anne Hathaway. Retrata esse conflito de gerações. Ele, um senhor de 70 anos, entediado com o seu status de aposentado, ao ser inserido em um novo ambiente profissional, encontra dificuldade para se adaptar e contribuir para o crescimento da empresa onde trabalha. Formada na sua grande maioria por funcionários bem mais jovens e altamente tecnológicos e informais. Como lidar com esse dilema promovido pelos extremos da cultura e do comportamento? Um filme para rir e se emocionar. Vale a pena assistir. Espero que tenham gostado. Uma boa tarde a todos.